Olá, amigos. Estamos aqui hoje com a Paraty, recém-saída da lanternagem de pintura. E o proprietário trouxe até a oficina para a gente verificar algumas coisas que não estão funcionando, principalmente a traseira dela. Lanterna, luz de freio, placa, luz de ré. Aí checando para ver alguns fusíveis queimados, substituir os fusíveis e tornar a queimar. Então isso é indicação de curto. Estão checando aqui para ver o que aconteceu. Como eles fizeram alguma solda, principalmente nas laterais aqui, alguma coisa aconteceu aí. Aí tirei aqui para ver. Olha o chicote que passa dentro dessa coluna. Totalmente queimado. Eles não tiveram o cuidado de tirar o chicote para poder soldar. Soldar com o chicote aqui dentro. Do outro lado, a mesma coisa. Desce na outra coluna aqui, ó. Que é o que alimenta essa lâmpadazinha de cortesia aqui, ó. Totalmente queimado. Então é isso aí, um defeito causado por falta de cuidado do soldador, né? Agora vamos recuperar esse chicote aí e colocar para funcionar. Provavelmente é só isso aí. Bom, o que eu encontrei até agora, né? Se não tiver mais nada, depois eu volto a mostrar. Chicote recuperado, as emendas feitas aqui, eu troquei as pontas, estava estragado. Agora é só botar terminal, passar primeiro o chicote no lugar e depois colocar terminal. E o espaguete está aqui, ó. Eu coloquei um outro espaguete por cima, só para acabar de fechar aqui, ó. Aí ficou prontinho, ó. Vou passar lá na canaleta dele e colocar os terminais, tá ligado. Do outro lado a mesma coisa. Troquei o fio que estava estragado, todo ele, né? Queimado. Já coloquei o espaguete por cima aqui também para poder fazer o fechamento. Aqui, ó. Agora aqui é só botar, passar lá, depois colocar os terminais e ligar. Prontinho. Daqui a pouco eu vou mostrar com ele todo no lugar. Aqui são dois chicotes, o outro chicote também está queimado aqui, ó. Na mesma posição. Um deles já está pronto. Agora eu vou fazer o outro. Bom, serviço terminado aqui. Os terminais já no lugar, tudo soldado. Falta só botar o conector aqui e fazer a ligação. Mas eu descobri mais coisa aqui, ó. Olha esse cabo aqui. Todo queimado também. Esse cabo passa aqui, ó, nessa canaleta aqui, ó, que vai para a lanterna do lado direito. E do outro lado também a mesma coisa. Todo queimado. Oi, mas é um absurdo isso, a falta de cuidado do soldador com isso aí, ó. Ou não é possível que ele não sabe que passa cabo aí. O sujeito solda todo dia, toda hora mexendo com a lanternagem e não sabe. É um absurdo isso aí, né? Vamos continuar aqui, recuperar esse. Vamos ver se não tem mais nada. Que outra parte aqui, ó. Assim que tiver tudo pronto, se não achar mais nada, eu volto a mostrar. Se achar também, eu vou mostrar o que eu achei. Bom, eu acabei de abrir o chicote. Todos os cabos estavam colados um no outro. Tudo em curta. Olha o estado deles. Isso aqui pode até colocar fogo num carro, se não acorde a tempo. Bom, a parte da fiação eu recuperei, cortei a parte que estava estragada, fiz emenda, usei espaguete termorretrátil, bem acabadinho aqui, ó. Agora acabar o chicote, fazer o isolamento dele e fazer a montagem no lugar.